Gente, prometi pra vocês que hoje ia falar do meu treino, né? Eu treino em casa, porque aqui as academias não são como no Brasil, entendeu? Então tem isso aqui, ó, que foi a minha amiga Lara, que é uma personal amiga da Tami, que me deu. É um jeito de você treinar em casa sem precisar academia. Como aqui as academias não são como aí, que tem todas aquelas coisas, aqueles treinos, entendeu? Então eu vou mostrar pra vocês. Hoje é o meu treino de braço, né? Porque como eu falei pra vocês, ontem eu já tinha feito o de perna, tá? Isso aqui é uma coisa hiper legal pra quem quiser ter em casa, tá? Então, olha só. A parte de bíceps que eu faço é esse exercício, tá? 15 vezes. Depois eu mudo a posição. Mais 15. E depois eu faço nesta posição. Mais 15. Ok? Depois, a gente pega essa parte aqui, gente. Eu ponho em cima da cabeça, só que eu ponho, né, ao contrário. E a gente faz aquele músculozinho do tchau, tá? Mais 15 vezes. Este é o treino que eu faço com este aparelho. Aí depois, deixa eu virar aqui pra vocês verem. Com esse elástico aqui, vou mostrar pra vocês. Com esse elástico aqui, ó, eu faço também a parte de bíceps, tá? Aqui, ó, faço aqui, ok? Faço 15 também. Cada série de 15 que eu faço. Com esse daqui, eu faço o peito, ó. Eu faço este. Também uma série de 15, tá? Eu não vou fazer o exercício completo pra vocês, que é muito chato. Ficar vendo 1, 2, 3, 4, é muito chato. O da bolinha, eu faço pra esse músculo aqui, da barriga, tá? Eu faço aqui. Só que eu faço 30 cada vez, tá? 30, 30 e 30. E depois eu faço aquele famoso, que todo mundo sabe que é pra esse músculo aqui. Eu vou pegar a cadeira da cozinha pra vocês verem. Gente, isso é uma coisa pra vocês fazerem em casa, porque é o que eu faço também. E dá super resultado. Não é por isso que o meu corpo deixa de tá legal, entendeu? Porque nem tenho tempo de academia e nem as academias aqui são como aí, que tem um monte de recurso, que tem personal. Então, dentro de tudo aquilo que eu aprendi, né? Com a minha personal, que eu tenho 3 personals. Eu tenho a minha personal de Pilates lá no Brasil, que é a Jerusa Mesquita de Recife. Tenho a minha personal de boxe, que é a Larissa. E tenho a minha personal, que sou eu mesma. Bom, tava falando desse outro treino, né? Do negócio do músculo do tchau. Então, peraí que eu vou pegar a cadeira. Então, eu faço no sofá, que é mais baixo, o resultado é mais legal, tá? Mas é aquele aqui, ó, que vocês já sabem, tá? Que eu faço aqui, ó. Tá bom? Escândalo. Normalmente, eu também faço abdominal com a bola grande. Tem 2 tipos de abdominal que eu faço, que é sentada na bola e aquela que é deitada. Vou pegar a bola pra vocês verem. Mostrar, gente. Tenho tudo aqui em casa, comprei tudo. Eu sei que aí no Brasil as coisas são muito caras. Aqui não, entendeu? Aqui é bem legal. Então, normalmente eu faço aquele sentada, o abdominal sentada, tá? Que é aqui, ó. Tá? E faço aquele... Gente, se eu não cair nessa bola hoje...
não caio nunca mais. Normalmente eu faço na cama, entendeu? Eu nunca faço assim no chão. É hoje que eu caio. Se eu cair, vocês vão ver. Vocês não podem nem rir, porque eu tô ajudando vocês. Ai, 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 meu Deus. Ai, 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 não vou fazer isso, não. Ai, gente. Na verdade, eu faço na cama esse. Vou derrubar o móvel. Não vou fazer esse pra vocês, tá? Mas eu tenho a bola grande que eu faço na cama. Ai. O elástico, que eu já não sei nem onde tá mais. Ah, tá aqui. Eu também faço lá na varanda. Mas vou mostrar pra vocês qual é o exercício que eu faço aqui na porta do quarto. Que o cara falou que qualquer dia eu vou levar uma elasticada nas costas. E é a pura verdade. Qualquer dia eu levo mesmo. Até porque eu já levei, né? Só não contei pra ele que eu levei essa elasticada nas costas. Porque ele disse que isso ia acontecer e aconteceu. Então eu pego, faço aqui, ó. Esse aqui, ó. Eu faço lá fora na varanda porque tem uma grade que eu passo elástico e consigo fazer essa parte aqui, entendeu? E no chão eu faço o remo, tá? O remo, vou te sentar aqui pra vocês. Ai, a idade é uma coisa triste. A pessoa fica com dor no joelho. Ah, eu tenho uma coisa pra contar pra vocês depois. Mas depois eu conto. Ai, meu Deus. Ai. Vocês pensaram que eu tava novinha? Eu não tô, não. Então, gente, o remo, eu passo nos dois pés, ó. Passo aqui. E faço aqui, ó. 15 vezes também, ok? Sempre respirando, porque sem respiração, nada rola. E outra coisa, quando a gente respira... Quando a gente respira, né, assim, no meio do exercício, que nem a minha professora me ensinou, a Jerusa, a gente fica mais calma. Ai, ai. A gente fica mais calma, né? É, que nem a yoga. Diz que fica calma, né? Eu não consigo ficar calma. Mas fica. Então, gente, o que eu quero dizer pra vocês é que dá pra você se cuidar em casa. Vou mostrar de lado, olha, que eu já tô sem barriga, entendeu? E treino bastante essa parte aqui, porque a gente vai ficando com essa gordurinha aqui aparecendo. E procuro botar uma roupa de ginástica, porque a hora que você for treinar, você tem que sentir vontade, como se você estivesse na academia. Então, o que eu faço? Eu ponho uma roupa de ginástica, eu me concentro, eu tomo BCAA antes, tá? A gente tem que tomar um BCAA, tomo whey protein. Quando termina, eu também tomo whey protein, whey isolate. E aí, sabe, eu tomo água também. Eu não gosto muito de tomar água, mas aqui tem uma água... Tem uma água aqui que tem gostinho de morango. É o único jeito que eu consigo tomar água. Aí no Brasil vocês têm água de coco, que é tudo de bom. Então é bom sempre deixar uma garrafinha com água de coco. Quando eu tô no Brasil, eu tomo água de coco. Porque pra mim tomar água é muito difícil. Eu sei que tem muita gente que não gosta, não consegue tomar água pura. Eu faço isso. Gente, isso é uma coisa que eu faço pra mim, entendeu? Primeiro... Porque eu não sou muito regrada. Segundo, porque eu sou uma dona de casa. As pessoas em casa não têm os recursos que todo mundo tem nas academias. E você não precisa ficar saradona, você não precisa ficar com perna de funkeira, nada disso. Você fica normal, que você faz teu exercício, você consegue manter o seu corpo. E você consegue, com tudo isso, ter uma vida saudável. Porque depois que a gente faz o exercício que libera a serotonina, você fica com mais vontade de fazer as coisas no dia a dia. Apesar de que eu já fiz tudo na minha casa hoje. Eu faço tudo antes, porque eu gosto de ver tudo limpinho, tudo organizado. Eu já lavei a louça, já arrumei os quartos. Eu já limpei a casa, já lavei os banheiros. Banheiros, gente, porque aqui é assim.
Tem um banheiro que é só a privada, tem outro banheiro que é a banheira, que aqui é super diferente. Eu vou até mostrar pra vocês, gente, porque eu acho o máximo isso. Olha só que show. Porque se a pessoa está no banheiro, ó, tá vendo? O banheiro aqui, a privada, é separada do lugar que a gente toma banho. Olha só. Entenderam? Tá vendo? Ó, a pia. Ó. Aqui, a banheira, porque tem banheira. Olha, gente, banheira antiga. Olha que linda. E aqui a parte que eu guardo minhas coisas. Tudo, assim, em caixinhas. Tudo organizadinho. Porque eu sou bem chatinha com organização, tá vendo? Olha. Tá vendo? Tem os negocinhos de toalhinha, de escova de dente. Tudo arrumadinho. Eu sou bem chatinha. Não vou ficar mostrando a casa toda pra vocês, porque não tem nada a ver. Logo no começo eu vou já contar tudo, entendeu? Até porque... Ah, não vou ficar mostrando minha casa pra vocês agora. Ainda não tenho essa intimidade com vocês, tá? Então é isso, o treino é esse. Eu vou começar a treinar agora de verdade, que senão fica muito chato, mas eu já passei pra vocês como é que é o esquema. Vou tomar meu BCAA, a gente espera uma hora e começa o treino pesado. O almoço já tá pronto, porque eu gosto de fazer tudo antes. Já deixei prontinho um filezinho de frango à milanesa pra ele comer com arroz e salada. Ele é super light. Ele gosta de muita salada, de muita verdura, muito legume, coisa que eu não gosto. Mas eu, no almoço, vou comer hoje 4 ovos cozidos e atum. Eu mostro pra vocês na hora que eu for almoçar. Tá bom? Hoje ele vai dar um oi pra vocês, tenho certeza, tá bom? Beijo, gente, olha, vocês não podem deixar de se inscrever, o pessoal tá pedindo que eu fale as minhas redes sociais. Então vamos lá, Facebook, Gretchen Internacional Diva, Gretchen Internacional Diva. É, Twitter, Gretchen Cantora. Instagram, Maria Gretchen. Essas são as minhas redes sociais oficiais. E é o seguinte, você tem que botar um gosto nos meus vídeos, você tem que compartilhar e você também tem que se inscrever. Se inscreve pra gente continuar fazendo tudo, tá? Hoje é um dia, assim, super ocupado pra mim. Eu tenho uma reunião hoje lá no meu órgão que a gente procura emprego, porque eu quero fazer a formação de francês e é lá que eu vou fazer. Então hoje é um dia super ocupado pra mim, que eu ainda vou lavar meu cabelo, me arrumar, que 1:30 da tarde eu tenho que estar lá, tá bom? Então, se inscreve, tô esperando vocês se inscreverem. Quero ver muitos likes, muitos gostos, tá? Beijo e até mais tarde.